Oscar! Acorda, rapaz, Oscar! Tá bem, seu guarda. Que guarda nada, sou eu, Lamparina. O que é que é? Eu trouxe uma notícia formidável pra você. A Nelé mandou que eu viesse aqui te buscar. Ela tá disposta a fazer as pazes. Que nunca. Se ela me obrigar a enfrentar o batente, nem pense nisso. Que batente, guiada? Ela tá maluca de saudade. Quer fazer as pazes em qualquer condição. Bom, isso já são outros 500 miléis. Nesse caso, vou me ajeitar. Vou fazer a barba. Trocar de terno. Pra ela não pensar que eu tô ruim de vista. É claro. E você fica aí pra ver se passa o apartamento. Isso é gancho. Não tem luva, tem? Bom, com os móveis são mais 50 cruzeiros. Pois, e eu quero encrenca com a polícia? Bom, também não é preciso fazer comício. Passa tudo na moita e não se incomode. Não é, Oscar, eu tenho... Tá, e é por causa dessas e outras que acontecem. Mas tantas coisas, a pessoa vai saber por que é. Ninguém sabe por quê. Me adianta um cruzeiro aí. Bom, enquanto eu dou aluguel, né? Eu sei. Até logo. Até logo. Ora, mas o que é isso, Luciano? Olha que eu conto ao Oscar, hein? Oscar, Oscar. Só ouço você falar esse nome. Qual o futuro que pode oferecer um sujeito tão desclassificado que nem ficha na polícia? Ora, você é apenas um investigador. Mas Oscar? Oscar é um homem rico. Não sei por que nunca me disse nada, mas eu descobri isso. Isso não está me cheirando bem. Você sabe que eu tenho faro. É, você é um policial com faro de Lulu. Eu vou mostrar pra vocês como se dança um baião. Pois quem quiser aprender é favor. Chegue pra cá, deixa o dó no coração. Agora é só me seguir, pois eu vou dançar o baião. Pois que baião, pois que baião. Eu já dancei, balancei, chamei, santo, cheirei. Mas o baião tem o quê que as outras danças não têm? Foi quem quiser só dizer. Vou dançar cantando, baia, pois que baia. Eu já dancei no Pará, toquei sanfona em Belém, cantei lá no Ceará, e sei o que me convém. Por isso eu quero afirmar, com toda convicção, que sou doido pelo baia. Eu vou mostrar pra vocês como se dança um baião. Pois quem quiser aprender, é favor prestar atenção. Morena, chegue pra cá, vem junto ao meu coração. Agora é só me seguir, pois eu vou dançar o baião. Papai, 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 papai. Dona Nélia, eu tenho uma conversa particular com a senhora. Pois não, com licença. O que é, Lamparina? Diga com franqueza. Essa festa toda é só por causa da notícia do jornal? É, por quê?
Mas o jornal não diz qual é o proprietário, se é o da direita ou da esquerda. Proprietário Oscar não é. Só se ele é um cavalo. Francamente, dona Amélia, a senhora ainda é desse tempo. Mas não foi você mesmo que disse que ele estava prosperando? Que tinha um apartamento no Ministério da Fazenda? Ó, dona Amélia, o Oscar é mais pronto do que... do que eu. Dizendo é a verdade, eu lhe dou a minha palavra de honra que amanhã mesmo ele estará trabalhando. Proprietário. Qual? Bom dia, seu Manuel. Oh, bom dia, dona Amélia. Este é o moço de que lhe falei. Ele quer trabalhar com o senhor. Ora, muito bem. Muito bem. Ele vai gostar. Eu terminei. É só para me ajudar. Oscar, Oscar, não se faça de bobo. Até logo, seu Manuel. Até logo. Me dá esse bate. Olha, essa barrica também. Não. Traga cá pra cima. Tem que trabalhar lá em cima. Apanhe a escada e suba. Ó, seu Manuel, a escada sumiu. Sumiu a escada? E o senhor deixou levar a escada? Não, estava ali, mas... O senhor não sabe da sua obrigação. Mas atenção ao serviço. O senhor vai subir de qualquer maneira. É, vamos devagar, hein? Devagar o quê? Vamos devagar. O senhor vai subir aqui, hein? Suba! Suba e olha, suba! Olha aqui. Ó. Escuta cá uma coisa. O senhor me trata com delicadeza. Eu quero delicadeza para comigo. Me diga uma coisa. O senhor veio conversar ou veio trabalhar? Eu vim trabalhar, mas eu quero que o senhor me... Então, o senhor vai trabalhar. O senhor me trata com distinção. O senhor vai subir. Suba! Vamos? Suba! Isso. Isso. Ei, onde é que você está? Ué, eu tô aqui no porão, ué. No porão? O pé garou aí embaixo. Dá calma.
Seu Manuel! Ei, seu Manuel! Onde que você está? Olha, eu estou aqui no subsolo. Puxa. Muito bem. Vamos começar a trabalhar. Não, para mim chega. Quero que vejam bem esse número, porque pode ser que vocês tenham alguma sugestão. Tá bem. Pode começar. Eu nunca vi um cavalo assim pacato. Foge de um grilo, foge de rato. Não pula cerca, nem atravessa valo. Ai, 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 como é burro meu cavalo. Individual, ele mastiga pra engolir. Ele do milho quer comer sem mastigar. É de amargar e todo mundo acha graça quando eu falo. Só eu sei como é burro meu cavalo. Eu nunca vi um cavalo assim patato. Foge de um grilo, foge de um rato. Não pula cerca, nem atravessa valo. Ai, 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 como é burro meu cavalo. E o reirê, o reirê, o reirê, o reirê, o reirê. Ótimo, ótimo. Tá interessante. Você tem jeito, hein? Jeito de quê? De fazer bons números. Ainda bem. Espera só no seu relógio. 10:30. Mas isso é um desaforo. Os Marcos podem estar aqui às 2 horas e até agora não apareceu. Ele ainda volta. É que ele anda muito ocupado. Olha, enquanto isso, vamos passar outro número. Alô, boy. Vamos continuar. Braseiro que fornaia, nem um pé de plantação. Por marca d'água, perdi meu gado, correu do sede meu alazão. Por marca d'água, perdi meu gado, correu do sede meu alazão. Branca bateu asas do sertão. Depois eu disse adeus, Rosinha, guarda contigo meu coração. Depois eu disse adeus, Rosinha, guarda contigo meu coração.
coração. Mas, querida, eu já lhe disse, não foi possível chegar a tempo. Já sei. Você nunca tem tempo quando se trata de me ser agradável. Não é isso, meu bem. Compreenda. Já compreendi. Outra vez, quando quiser chegar atrasado, é bom nem aparecer. Eu gostaria que você se interessasse mais pelos meus problemas lá no banco. A eleição da diretoria, Dr. Josias sempre me perseguindo. E isso tudo com o nosso casamento marcado para daqui a poucos dias. É uma atrapalhação. Se o nosso casamento é uma atrapalhação, você pode se desatrapalhar à vontade. Vamos, sua bobinha. Você bem sabe que não é nada disso. Me perdoa. Ô, senhor André, o senhor não acha que já passou da idade de jogar ioiô? Não sei por quê. Não se esqueça que eu podia ser seu filho. Pois sim. O senhor, quantos anos tem? Quanto me dá? Uns 42. Mais? 42? Ao contrário. Estou caminhando para os 25. Me parece que o senhor está caminhando e pela direção errada. Ah, não chacoalha. Entrei. Madame Trutru, tem uma senhora aí lhe procurando. Senhora ou moça? Ué, isso a gente nunca sabe, né? Antoine, manda um cá. Oh, meu Deus, mas quel jantepão. Oh, Vera Marie, como vas-tu, mon amour, à quoi tu sais? É verdade, eu estava tão ocupada. E você como vai, querida? Você está mais magra. Gosto, né? Já sei, Osmar. Ah, os homens, minha filha, os homens. E quem havia de dizer, hein? Quem havia de dizer que Osmar seria capaz de fazer uma coisa dessas? Ele parecia um rapaz tão distinto, não é? Preparei o quê? Que história é essa? Ué, será que você não sabe? Não sabe o quê? Vamos, sabe não, desembucha. Então você não sabe que Osmar vai casar? Já está até marcada a data do casamento. Não é possível. Não é possível. Mas quem disse isso a você? Foi o cabeleireiro da dona Ildebranda que contou ela. A dona Maria, a prima da Alice, a tia da viúva do pai do Osmar, isto é, a falecida madrasta do Osmar, foi que contou a Nancy. A Nancy, aquela menina que namora com aquele cadete, o José, aquele cadete da Cadillac Azul. Chega, chega. Depois você me trará o mapa. E agora, por favor, deixe-me sozinha. Está bem, está bem. Eu passei por aqui só para saber como você estava. Se eu soubesse que você não sabia de nada disso, falava que não teria contado. Você me desculpa? Não tem importância. Até logo. Até logo. Você devia ter ido ao Garden Park dos Magalhães. Foi uma festa chiquíssima. E você esquece que, como presidente de um banco, tem deveres sociais. Precisa de boas relações. Ah, isso não é do meu feitio. E depois, para que é que você é meu secretário? Ah, é verdade. Madame Maringot está aí fora com duas senhoras. Ah, essas velhas. Deus me livre dessas solteironas. São capazes de conseguir tudo, menos o marido. Aposto que quando entrar aqui, vai logo dizendo: oh, senhor, quanto prazer. Eu quero um minutinho só. Elas vieram falar sobre um show de caridade. Querem que você patrocine. Eu contava com você e me comprometi para tratar dos bailados. Bailados? Um homem desse tamanho. E depois você não sabe porque sua mulher o abandonou. Terpsichore, meu velho. Terpsichore. Eu tenho um nome melhor para explicar isso. Ah, qual é? Para seu André. Eu sou uma pessoa decente. Você vê como eu sou infeliz? Vicentina me abandonou. O caixeiro entregou por engano à minha sogra uma coroa que eu mandei para um amigo. Isso ainda não é nada. Me distraí outro dia e assinei uma carta anônima dizendo certas coisas ao meu cunhado. Você não quer me ajudar. Eu sou tão azarado que se um dia abrisse uma casa funerária, ninguém morria mais. Tá bem, chega. Manda entrar essas meninas.
Tenha bondade, madame. Oh, senhor, muito prazer. Queremos um minutinho só. Pois não, minha senhora. Nós já falamos do assunto com sua secretária. Eu, secretário. É sobre o assunto que lhe falei. Ah, sim. Então, podemos contar com o senhor? Infelizmente, madame, agora é impossível. Mas eu vou estudar o assunto. Não poderiam voltar amanhã? Mas, doutor, está acima da hora. Temos que fazer todos os ensaiamentos. Mas, infelizmente, madame, agora é impossível. Mas que horror! Mas, Osmar... Está bem, senhor. Então, voltarei amanhã. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Madame, não perca as esperanças. Eu tenho um plano que as senhoras vão ficar bobas. Ótimo, ótimo. O Dedé é um encanto. Mas o Fausto seja o patrocinador da festa. Mas, Marina, eu ando muito ocupado e não tenho tempo para cuidar dessas coisas. E depois, onde que nós vamos conseguir um local que se preste para um show? Ah, isso não tem importância, querido. Papai já pôs os jardins aqui de casa à nossa disposição. É, Osmar. É isso mesmo. Não se preocupe. O palco será construído por minha conta. Mas, de qualquer modo, as despesas são excessivas. Eu estou começando a minha vida. O senhor compreende? Não se incomode com essas coisas, rapaz. Eu também comecei de baixo. Comecei com um banco só. É, e hoje tem mais bancos que a Praça Paris. Esse Dedé é um anjo. Eu não lhe disse que meu plano era batata? Esse meu primo é muito simpático. Aqui o meu noivo acha que ele é um secretário eficiente. Ah, é? Muito eficiente. Eficientíssimo. Ô, Américo, você precisa deixar dessa mania de querer que eu trabalhe. Diabo, nós podemos ser tão felizes. Eu sou tão carinhoso contigo. É? Não adianta, não. Você não quis aquele trabalho porque era perigoso. Mas eu já arranjei outro emprego pra você. É, qual é? Você vai limpar vidraças. Ué, mas de qualquer forma eu trabalho. Ué, e depois, trabalhar por trabalhar, não me interessa viver aqui. Ué, tu bem sabe que eu sou da moleza mesmo, ué. Cara Oscar, você já está querendo entrar no braço. Qualquer dia desse eu dou pira, tu nunca mais vai me encontrar. Vai atrás disso. Você sabe que eu tenho amizades na polícia. É só falar com o Luciano que ele te descobre logo. E ainda por cima pegas uma cana que vai ser uma dureza. Que me importa? Pelo menos na cadeia ninguém me obriga a trabalhar. Tenho casa, comida, roupa lavada e... E só. Também já era querer muita sopa. Como é? Você vai ou não vai trabalhar, hein? Bem, você pedindo com esses bons modos, eu vou, né? Bom dia. Eu vim trazer essas notas do show que precisam ser pagas com urgência. Ih, vai ser um sucesso. Chiquíssimo. Por favor, basta. Eu hoje não quero saber de contas, nem de show, nem de coisa nenhuma. Mas, Osmar... Basta, já lhe disse. É a Fufru me atormentando a vida. É o Dr. Josias querendo me desmoralizar no banco. E como se não chegasse, ainda vem você com festinhas de caridade. Mas francamente... Se ao menos eu tivesse a certeza da morte do meu irmão...
eu conseguisse o atestado de óbito, receberia a herança que meu pai lhe deixou. Poderia então pagar a Frufru, compraria as ações que o Dr. Josias tem no banco, só para que me deixasse em paz. Ah, eu também, se tivesse a certeza que a Vicentina tinha morrido, tiraria um peso da consciência. O que é que você quer dizer com isso? Ser viúva é sempre melhor do que viver na dúvida. Não é mais possível continuar esta história. É uma falta de consideração, uma irresponsabilidade. Não podemos mais ficar à mercê de Osmar. Ele convoca assembleias gerais. Os maiores acionistas comparecem. Os outros diretores comparecem. E é ele o único que deixa de vir e nem dá satisfações. Osmar não tem envergadura para ser presidente do banco. Na próxima vez, a assembleia será realizada com qualquer número, hein? É. O banco vai indo mal. Tem mais presidentes que depositantes. As suas gracinhas não vão melhorar a situação do seu amigo, ouviu? Ah, não vai ter. Ele deve ter motivos para não aparecer. Você também não era muito pontual. E ganha 15 contos para verificar a impontualidade dos outros. Dona Diva, ainda tem alguém aí? Só o doutor Josias. É uma vergonha, uma vergonha. Você precisa dar um jeito nisso, seu Osmar. Essa tal de frufru está atrapalhando toda a sua vida. Já sei, já sei. Você está com a razão. Mas o que eu posso fazer? Tudo é com medo. É o show, é o frufru, é o banco, é o irmão desaparecido, é o doutor Josias, é o casamento. Eu estou mais atrapalhado que as Nações Unidas. Confúcio disse, trate de uma coisa só de cada vez. Olha, pense no show. Vai ser uma coisa formidável. Eu vou lhe mostrar um número que nós estamos fazendo. Chiquíssimo. Chama-se... Ah, frufru e parampampam. Mais respeito, seu André. Mais respeito. Única maneira que eu encontrei de me esperar por você. Chegaram atrasada. Marina veio me despedir. Tenho que ir amanhã a São Paulo. Ah, negócios, não é? Thank you.
sabia que você ia arranjar um pretexto para não comparecer ao show. Não. Depois da manhã mesmo, eu já estarei de volta. É o seguinte, Marina. Como eu já lhe falei, que eu tenho um irmão gêmeo. Quando ele era pequeno, teve meningite. Depois disso, ficou sofrendo nas faculdades militares. E aos 10 anos, fugiu de casa e nunca mais tivemos notícias dele. Mas o que tem isso com a sua viagem a São Paulo? Porque ontem eu recebi uma carta de um amigo dizendo ter visto uma pessoa muito parecida comigo. Ora, além de ser meu dever, eu tenho absoluto interesse em esclarecer o assunto. Bem, sendo assim, pela primeira vez, pode ser que você tenha razão. Mas não esqueça o show, hein? Cuidado, Osmar, não vá a Francesa te prender por lá. Não há perigo. Não se esqueça da assembleia. Se você não chegar a tempo, o Dr. Josias é capaz de fazer uma falseta. Dentro de 3 dias estarei de volta. Se houver qualquer novidade, você me telegrafa, viu? Você está sendo muito otimista. Eu não acredito que você se livre da Fru-Fru assim tão facilmente. Não sei por quê. Mulher é o diabo. Quando a gente gosta de verdade, é difícil segurar. Olha, Vicentina me deixou. Mas quando a gente quer se ver livre, é pior que ostra. Agarram. Não se preocupe comigo. Eu quero apenas que você cuide de Marina, se é que as meninas do show lhe vão dar tempo. Vamos embora. Deixa que eu levo. Picotico, yo quiero bailar. El picotico, yo quiero bailar. Yo fui a Cuba para pasear. Y numa festa pedi para tocar. O picotico, a la brasileira. E cubano ficou cantando a noite inteira. El picotico. Quiero bailar, el pico pico, yo quiero bailar. Acá en Cuba vino a pasear la
da brasileira a turistear. Toda la noche pasa junto a mí, mueve la cintura y va guarachando, cantando así. El tico tico, yo quiero bailar. El tico tico, yo quiero bailar. Vamos. El tico tico, yo quiero bailar. El tico tico, yo quiero bailar. Amor, ser un valiente, ali do lugar, e a orquestra teve que tocar a noite inteira. E agarrado a mim, o tal cubano se desmanchando cantava assim. El tico tico, eu quero bailar. El tico tico, eu quero bailar. Quer dizer que você continua firme no seu propósito de não me deixar ser feliz. Não, você está enganada. Sua felicidade não me interessa. Nesse ponto, eu me limito a seguir o seu exemplo. Mas o casamento não obriga que eu me afaste de você. Não gosto de parceria. Não é parceria, é sociedade. Ah, esqueci-me que você é banqueiro. Senhores, agora vamos apresentar o nosso número de transmissão de pensamento. Agora peço ao público um momento de silêncio, porque esse trabalho é muito perigoso e qualquer um barulho pode causar a morte do meu companheiro. Portanto, o máximo silêncio eu peço. Atenção! Consente! Qual é a cor do terno branco do senhor de preto? É preto. Atenção, concentre-se. O relógio desse senhor é de pulso ou é de parede? É de pulso. Muito bem. Atenção, concentre-se. Qual é o nome dessa moça? Vamos, responda. Qual é o nome dessa moça? Amado meu, o nome dessa moça é Gilda. Atenção, qual é a idade dessa moça? A idade que ela tem ou o que ela diz? A idade que ela tem. É o dobro do que ela diz. O que o senhor está pensando? Ah, não posso dizer. Por quê? A censura não deixa. Que pedra anel brilhante da madama? É caco de vidro. Atenção, concentre-se. Onde nasceu essa senhora? Vamos, responda. Onde nasceu essa senhora? Será o Benedito? Vai lá dar ou não vai dar a resposta? Minas Gerais. Atenção, nesta mesa tem dois americanos. O que, que eles estão pensando? Whisky and soda. Atenção, concentre-se. Onde nasceu o senhor? Vamos, responda. Onde nasceu o senhor? Nós queremos a resposta. Nós queremos. São Borja. Bom, agora vamos cantar, né? Mas cantar sem instrumento... Ah, você esquece que eu sou mágico? Ah, é verdade. Concentre.
Ué, ué. Ah, eu não te falei? É, então vamos cantar. Bora, ah. Amor, amor, amor. Nasceu de mim, nasceu de ti, pela esperança. Amor, amor, amor. Nasceu de Deus, para nós dois. Nasceu de alma. Oh, amor mastigado. Não, isso é interpretação da música, né, boy? É, né? É. Ah, não gosto de falar essa palavra, não. Ué, por quê, boy? Ah, eu fui muito desinfeliz no amor. No amor? É, boy. Eu apaixonei por uma moça francesa. Ah. Além de francesa, mais vada de estrangeira. Uai, e você casou com ela assim mesmo, boy? Ah, casei, mas suparei, né? Ué, por quê? Vivia brigando comigo por causa de dinheiro. Ah, interesseira. É. Largando o juro. Do juro. Veja só. Ela chegou até a inventar uma música só pra me contrariar. Ah, e qual é a música? Queria cantando assim. Je te donnais pra cobrar a bretonique, vous savez matematique, vous tendrá que responder. De 20 mangos pra cobrar 33 ans, vous savez que retourné 17 700, vous savez que retourné. Foi 17 700. Até avancer, não chacoalha. Ah, mas era lá, você é aborrecido por causa de mulher. Mulher é a mesma coisa que bonde. Você perde um, espera um bocadinho, que não demora, vem outro. É. Mas foi isso que eu fiz. O quê? Mas peguei uma lotação. E que marca, hein, aí essa é mexicana. Ah, mexicana. É. Mas não deu certo, não. Mas por quê, pô? Vivia brigando também. Ou eu pensei que você não era de briga, pô? Pra mulher eu sou. É? É? Homem, não. Não me dou com o clima, né? Ah, bom. Homem, pra encurtar o caso, vou contar pra você o que aconteceu comigo cantando. Tá certo, pô. Não me importa que queiras a outro, a mim, cueco em puerta. Não me importa que solo me deje llorando em tu puerta. Eres libre de amar en la vida, si a mí no supuerta. Si tu alma no me supuerto, como supuerto yo. Sé muy bien que te van a pedirte que no cierres la puerta. Porque sé que se duerme en la calle a ti, cueco en puerta. Y yo en cambio si un día bateres en mi puerta, yo te abro la puerta, te doy un trompazo, te cierro la puerta. No creas que siento despecho al ver que me aleja. Si me dejas por un nuevo amor, yo te alejo también. Pues mi plata gastaste con caprichos suyos. Sigue infeliz tu camino, que te laves bien. Que te vayas bien, que te pille un tren. Vocês homens são tudo igual. Quando desejam uma mulher, fazem tudo para conseguir. Depois, quando não interessa mais de nada, pensa que é só encher um cheque de, digamos, 50 mil cruzeiros e está tudo liquidado. Não, mon amour. Comigo a coisa é diferente. O meu preço é muito alto. Quanta gente
as ondas do mar. O mar é bonito, é bonito quando quebra na praia. Seja razoável. Dou-lhe um cheque de 100 mil cruzeiros e não se fala mais nisso. Não, meu chéri. 500 mil cruzeiros, o nada aceita. Você não passa de uma rede chantagista. Mesmo que você consiga destruir meu casamento, tudo entre nós terá terminado definitivamente. Doutor Osmar? Não, senhor. Será possível? Ninguém telefonou do aeroporto, do necrotério, da polícia? Não, senhor, ninguém. Francamente, a assembleia vai ser daqui a 2 horas e ele não aparece. Nem dá sinal de vida. Que coisa horrorosa. Eu não sei mais o que fazer. O trem já chegou, o avião também. Osmar já devia estar aqui. Qual? Eu sou o sujeito mais azarado deste mundo. Pois sim. Azar é o meu. Imagine o senhor que eu vi uma ferradura caída na rua, me abaixei para apanhar, para dar sorte. E deu sorte? E deu sorte coisa nenhuma. Um automóvel me apanhou em cheio e me arrebentou todo. E o senhor sabe aonde eu fui cair? No chão? Não. Em cima de um canteiro cheio de trevos de 4 folhas. Pé de pato mangalou 3 vezes. Isola. Nada de chia com esse dengo, hein? Se ele quiser desviar, você cubra. Gosta de se fazer passar por grampo, mas é um vaval perigoso, hein? Chegou de avião, de tampão, hein? Deixa ele comigo. Quero falar com o delegado. Vamos em frente. Eu sou banqueiro. Queira chamar o delegado que o senhor não se arrepende. Vamos deixar de ler. Está falando muito. Ler. Olá, um turista. Eu sou um banqueiro. Bem, então o senhor vai se sentir muito bem aqui. O que é que você diz? Ora, meu amigo, nós aqui também temos um banco. Bem, pode não ser dos mais limpos, mas é mais forte do que muitos que andam por aí. Vocês não sabem distinguir um homem de bem. Essa é fina. Peraí, o sujeito é banqueiro mesmo. O cara que banca que é banqueiro, é banqueiro. Não, senhor, é bancador. Seu Caixa, faz favor, desconte esse cheque. Não posso. Por quê? Não tem fundo.
é isso aí? Não é nada. Osmar, você não precisava exagerar tanto. Que coisa horrorosa. Afinal de contas, você é um banqueiro. Banqueiro? Olha aqui, rapaz. Eu não me chamo Osmar. Meu nome é Oscar. E depois, banqueiro, só se for banqueiro de bicho. Eu tenho andado desesperado à sua procura. Você não devia ter me deixado nesta situação. Francamente, seu Osmar. Olha, Osmar é o diabo. Era só o que me faltava. Trocar o nome depois de velho. Olha aí. Será possível? Então você não é o Osmar? Meu velho, tá aqui, ó. Eu sou Oscar. Logo, não posso ser o Osmar. A diferença é de uma letra só. Mas uma letra transforma barro em carro, porro em gorro, pecado em recado, pato em rato, seca em meca, taco em saco, uva em eva, canto em santo, moda em roda, fraca em craque, pata em vaca, monte em ponte, livre em fibra, mastro em castro, rabo em cabo, filigrana em porcelana, batata em morcego, livro no diabo, no diabo, no diabo, no diabo. Eu tenho uma ideia. Você quer ganhar 2.000 cruzeiros para representar um papel? É pouco. É muito pouco. 2 contos, hein? Escuta cá, Veneno. Tu tá pensando que eu sou pato? Se você quer me pagar pra fazer o papel de alguém, deve haver alguém que me queira pagar o dobro pra fazer um papel diferente. Bem diferente. Mas o papel é muito fácil. Os bons artistas amam os papéis difíceis. Eu lhe peço, me ajude, pelo amor de Deus. Tá bem. Vamos ver lá o que eu tenho que fazer. Você é um anjo, um anjo. Epa, comigo não. O papel que você tem que fazer é do presidente Osmar, que está desaparecido. É só isso. Olha, esse foi o fundador do banco, o homem do dinheiro. E o encarregado de dizer que não pode dá-lo? É o tesoureiro. Foi esse que desapareceu? Não, foi esse aqui, o presidente. Ué. Mas esse sou eu. Não vai me dizer que ia ser banqueiro, hein? Não. Como é que você sabe disso? Ué, ele tá com as mãos no bolso dele mesmo. Bem, vamos ao apartamento de Osmar. Você está precisando de uma limpeza geral. Vai fazer a barba, tomar banho e vestir-se convenientemente. Não temos tempo a perder. A assembleia não pode esperar. Vamos.
Mas aqui, velhinho, eu tô me desmilindo. Já tô virando espuma. Vá, vamos tirar esse cascão. Pronto, chega de banho. Vamos. Sai. Eu sou muito acanhado. Vê se não demora. Pour amour, je donnerai ma vie, mes nuits, mes jours, pour t'entendre à cet instant suprême, murmurer tout bas, je t'aime. Olha, tem uma coisa que eu ainda não entendi. Como é que se consegue imprimir livro sem abrir as folhas? Chiquíssimo, está melhor do que eu esperava. Eu tenho um bocado besta de ver como esse cara tem ternos, hein? Até casar com esse muque ele tem duplicata. Bem que podia rachar comigo, hein? Ah, é? Se ele visse você aqui, rachava. Mas era você ao meio. Bem, ande pra lá que eu quero ver o seu forte. Não é nada disso. Nada, nada. Você precisa aprender a caminhar como homem de sociedade. Explicente. Olha aqui. Não, velhinho. Pra isso eu não dou, não. É melhor começarmos já a assembleia. Porque Osmar, como do costume, não vai aparecer. Boa tarde, senhores. Boa tarde. Boa tarde. Bem, vamos dar início aos nossos trabalhos. Alô? Como? Da polícia? Doutor Osmar, telefone. Com licença. Pronto, é o doutor Osmar. Doutor Osmar? Presidente do banco? O senhor tem alguma dúvida? Não, senhor, doutor. É aqui do 50º distrito, sabe? É que nós prendemos aqui um sujeito que diz ser o doutor Osmar Pereira Mendes, presidente do Banco do Trabalho, sabe? Pau nele. Vê essa borracha nesse patife. Ora essa. As suas ordens. Bem, meus senhores, não foi nada. Um pobre diabo que foi preso e estava dizendo que era eu. Impostor. Bem, vamos ao que interessa. Doutor Josias, com que então o senhor pretende reformar a direção deste banco? Precisamos acabar de uma vez com certos elementos inúteis nesta empresa. Ah, o senhor vai pedir demissão? Peça o que quiser. Mas, de qualquer forma, este banco lhe deve uma coisa pelos seus 10 anos de serviço. Obrigado. O senhor mostrou como é que não se deve dirigir um banco. Olha aqui. Eu estou vendo que tu entende tanto de dirigir banco quanto eu de limpar vidraça. A prova de que eu entendo é que o banco está em excelente situação. Um banco tem que ser humano.
Quando um banco está em excelente situação, os clientes vão mal. Eu prefiro juros a prazo fixo. Esse banco não deve enriquecer demais, porque senão os outros ficam em má situação. Os bancos são como as contas de um colar. Quando uma arrebenta, todas as outras se perdem. Isso não interessa. Como é que o senhor explica a sua constante ausência? Dizendo que ausente sou melhor que o senhor presente. Basta, senhores. Votem o que quiserem. Submeto-me à vontade dos senhores. Mas aqui é que eu não ficarei nem mais um instante. Um momento. E já vai tarde. Muito bonito, hein? Você não tem mesmo é vergonha. Eu vivo a vida inteira trabalhando para tirar você da cadeia. Quando é que você vai tomar jeito de gente? Como? Eu nunca vi mais gorda, minha senhora. Ah, miserável! E agora nem me conhece mais, não é? Só porque afanou uma roupa nova, está pensando que é o tal, com certeza. Mas eu não compreendo. Realmente eu nunca vi. Oscar, Oscar, deixe disso. Você sabe que eu lhe meto o braço. Meu nome é Osmar. Ah, mudou de nome também, não é? Quer saber de uma coisa? Com licença da expressão, seu guarda. Não chateie. Bandido, sem vergonha! Vamos acabar com essa sessão muscular? Mas não quer? Aproveita. Muito boa essa bebida. Que é isso, Osmar? Tem modo? Seu André, isso está ficando um bocado bom. É, mas esta sopa vai ser acabada. Ué, mas enquanto durar, vai ser de colher. Linha, seu Osmar, linha. Aplomb. Oh, doutor Osmar, é tão engraçado. Ô, madame, isso é sotaque ou é língua presa? Doutor Maurício, nós, os banqueiros, estamos acostumados a usar certos truques para resolver nossos problemas, não é? Truques não, transações. Ah, no fim dá tudo no mesmo. Olha, vê se mata ele. O problema é simples. Tem um copo vazio, um cheio, vazio, um cheio, vazio, um cheio. O senhor tem que fazer com que os três vazios fiquem juntos. E os três cheios, juntos também, mexendo num copo só. Ah, isso é fácil. Não, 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 não. Só pode mexer num copo. Aqui, ó. Fica aí em pé o tempo todo me olhando com essa cara de vereador. Vamos deixar de intimidade. Ah, papai, desista. Eu já vi que não acerto com isso, não. Osmar, como é esse negócio? Isto seja um indício. Indício, viu? De que o espetáculo organizado por vocês tenha um mais pleno do sucesso. Tenho dito e benedito. Apito no abrito. Apito. André, eu? Linha, rapaz. Que modos, André? Você viu? Viu, Osmar? Malandro secretário no estribo. Bom
Osmar é um encanto. Um encanto. Fino, delicado e tão diferente do que todos pensávamos. E que silêncio. É, um amor. É só o que você sabe dizer. Um amor chiquíssimo. Francamente. Pare com isso. Você já tem idade para ser um homenzinho. Não há bola, tá? Com licença, Marina. Eu tenho um assunto urgente para falar com o Osmar. Você beijando a moça, que desaforo. Isso já é um abuso. Eu não quero que isso se repita. Você quer saber de uma coisa? Eu estou apaixonado no duro. Só vivo contando os minutos que faltam para casar com ela. E você pensa que eu vou consentir numa coisa dessas? É, pois sim. Marina, esse seu casamento precisa ser adiado. Que é isso? Por quê? Você compreende, casamento é uma coisa muito séria. Sim, e daí? Você precisa conhecer melhor esse rapaz. Ele talvez não seja digno de você. Você andou bebendo, André? Antes, quando Osmar era um tipo seco, compenetrado, você achava-o admirável. Agora que ele mudou tanto, graças ao meu esforço, está alegre, conversador, você diz que ele não é digno de mim. Você sabe que não é só a dignidade o que interessa uma mulher apaixonada. Está bem. Depois não diga que não lhe avisei. Vem cá, Marina. Eu tenho uma surpresa para vocês. Imagine quem é que eu consegui para tomar parte no show. Carmen Miranda. Para lá, a rainha das mulatas. Ela está aí. Vem aí para fazer uma demonstração para vocês. Oh. Um momentinho. Por favor, seu guarda. Eu sou amigo do delegado. Preciso falar com ele. Mas você é renitente, hein? Você enche. É que hoje vai haver um show na casa da minha noiva e eu não posso faltar. Ah, desse fica bonzinho, sim. Você aí, você. É com você mesmo. Como é seu nome? Salamão Habib Malaki Abdallah Abdallah Zaituni. Isso não é nome, é embolada. Salamão Azeitona. Então você embrulhou seus companheiros. E eu? Jura, abra papai de seu, senhor guarda, não sou nenhum. Negócio foi assim, sabe? Gente na restaurante era a 7 batua. Despesa a 28 cruzeiros. Ficou resolvido um só que baga, abra depois cada um da sua parte. Senhor compreende? Não fica bom, pega dinheiro de lá, pegar dinheiro por cá. Depois tem sempre turmado e deixar que eu baga, e tem turmado e bagar que eu deixo. O que fez? Eu que pagou despesado de todo mundo. Chegou lá fora e eu tirou 13 cruzeiros de cada um. Está direitinho. Isso é um furto. Furto, não sei nenhum. 13 reais de cada um. Sete batuada, 28 cruzeiros direitinho, senhor guarda. É um absurdo. Absurdo? Eu vou mostrar para o senhor Belar matemática. 28 cruzeiros. Dividido por 7 dá 1. 1 vezes 7, 7. Para 28, 21. 21 por 7 dá 3. 3 vezes 7, 21. Para 21, 0. Não pode ser! Daniel, quer ver pela multiplicação? Olha aí. 13 cruzeiros por 7 dá 7 vezes 3, 21. 7 vezes 1, 7. 1 e 7 é 8. 2, 28 cruzeiros. É, mas ainda não me convenceu. Se você me provar pela soma, eu lhe sou. Daniel quer vir pela soma? Está muito bem. Olha aí. 13 de um, 13 de outro. 13, 13, 13, 13, 13. Olha aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 e 3, 6. E 3, 9. E 3, 12. E 3, 15. E 3, 18. E 3, 21. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Viu? Sim, senhor, hein? Morrendo de aprender. É. Já sou. Thank you.
neste mundo sem fim. Meu pranto nos olhos secou, meu amor me deixou. E faço o malvado pagar de uma vez pelo mal que me fez. Vem me implorar que meu pai não me deixe penar, e faça florir entre as pedras do chão uma nova ilusão. Não posso mais, me afoguei numa taça de céu. Minha cruz é pesada demais nesta vida cruel. Sou filha de Ogum e venho pedir proteção. Abençoa meu pai, tenha pena de mim e do meu coração. Oh, Deus, meu pai, ai, meu pai, adeus. Salve algum que é nosso guia, salve algum é a sua lei. Salve algum que é nosso guia, salve algum é a sua lei. Quando cava, quando canta, quando pula, quando toma, quando grita, quando dança, quando brinca, quando tomba. Sente gana de chorar. Chego quando nasce, quando cresce, quando vive, quando corre, quando sobe, quando desce, quando veste, quando move. Chego penso sem parar. Negro ponta, ponta e umbada. Diga todo, toda e umbada. Negro ponta, ô. Negra nua, nua e umbada. Toma benta, nua e umbada. Samba nua, ô. Xangô, meu céu escureceu, deixou-me desmaiar, a longa me prendeu. Xangô, Xangô, Xangô. Meu anjo se acabou, meu reino mar levou, meu bem morreu, morreu. Thank you.
Paulo Afonso Corcovado, Serra do Mar, vem ver, vem ver. Amazonas, São Francisco, Guanabara, Deus de Deus, vem ver, terra de luz. Oh, vem ver meu povo cantando, a poesia que vem do azul. As lendas de Emanjá, vem ver o verde das nossas matas, soluçam cascadas, o sol vai se deitar. Sete quedas, Paulo Afonso Corcovado, Serra do Mar, vem ver, vem ver. Amazonas, São Francisco, Guanabara, Deus de Deus, vem ser terra de luz. Gostou do show? Formidável. Nunca pensei que o Dr. Osmar tivesse tanto talento artístico. É, mas o Dedé parece que está triste. Ele não gosta de ficar em segundo plano. Mas você não vai querer que eu consinta numa coisa dessas. Afinal de contas, Marina é noiva de outro. Mas o que, que você quer que eu faça? Ah, você está louco? Marina é rica. E como é que você vai sustentar uma moça ganhando 800 cruzeiros por mês? Se ela é rica, o problema já está resolvido. É? Casa e depois verá. Ela é tão bobinha. Eu gosto das mulheres bobas. A gente se sente bem, se sente inteligente. Inteligente é quem não casa. Mas afinal, o que é que você tem contra o casamento? Eu fui casado. Bem, mas nem tudo dá errado. Naturalmente você foi desses homens que deixam a mulher fazê-lo de... idiota. Não, ela fazia sem eu deixar. Você tem que adiar esse casamento. Mais dia, menos dia, Osmar chega. E como é que você vai explicar isso aí? Meu filhinho explicará. Olha, se você não se resolver, eu vou contar tudo a Marina. Pensei que não ia encontrá-lo mais aqui. Querida, que bom você ter vindo. Ô, oh, dona Marina, dona Marina. Eu gosto tanto de você que eu seria capaz de estrangular qualquer pessoa que se metesse entre nós. Quem é? Alô. Olá, Lamparina. Como vai você? Vai te andando. Que sumiço, hein? Está ficando importante, não é? Estou mesmo, é. Eu agora sou artista. Está enrolando o tapete no circo? Pois sim. Papacina. Ainda ontem eu tomei parte no show organizado pelo seu Oscar lá na casa da dona Marina. E dona Marina? A noiva dele. Você está maluco. Oscar está no xadrez. Xadrez? De ontem mesmo ele me disse que vai casar amanhã. Lamparina, Lamparina. Quando é que você deixa esse seu vício de mentir? Tá bem. A senhora não quer acreditar, não acredita. Mas que o senhor Oscar vai casar amanhã? Isso é que vai. Mas será possível? Mas então quem era aquele que estava lá na delegacia? É, eu sei lá. Pergunta pro senhor Luciano. Ele não é detetive? Boa tarde. Boa tarde, doutor delegado. Onde está o comissário? Foi tomar café.
doutor. Tem um preso que quer por força falar com o senhor. Diz que é banqueiro. Que bicho, é? Não, senhor. Ah, agora não posso atender. Tem que ir ao casamento do meu amigo Osmar Pereira Mendes. Fernando. Que é isso? Fernando, meu anjo. Sou eu. Você vai ao meu casamento. Osmar? Mas é você, Osmar. Eu estou aqui há mais de uma semana. Fiz tudo para me comunicar com você. Ah, é que eu estive com uma gripe horrível, sabe? 10 dias de cama. Por que não mandou chamar? O rapaz não disse que era meu amigo? Vou enquadrá-lo por isso. Mas, seu delegado, a culpa não foi minha. Não foi sua. Com licença. Ô, Luciano. O que há? Ô, Luciano, eu não disse a você que era melhor chamar o doutor delegado? Sim. O tal preso, só que é banqueiro. Sim. É banqueiro no duro. Diabo. Mancada, hein? Não tem importância. O que passou, passou. O que devemos é agir imediatamente. Há alguém se fazendo passar por mim. É isso mesmo. Vamos lá. Este é o dia mais feliz da minha vida. Dentro de meia hora, serei um homem sério, um chefe de família. Oh, o senhor deve estar muito nervoso. Para nada, já estou acostumado. Bem, mas eu já tenho passado por situações mais difíceis. Meu Deus, que finesse! Oh, o doutor Osmar é um verdadeiro gentleman. Eu não quero mais conversa com você. Mas eu não tenho culpa. Você não tem a vergonha. Chega. Você já está passando o limite. Você que está passando os limites. E fique sabendo que este casamento não pode ser realizado. Eu sabia que você tinha muitos defeitos. Mas esse de bebedeira eu ainda não sabia. Marina Guimarães Cabral da Rocha quer casar por sua livre e espontânea vontade com o senhor Osmar Pereira Mendes? Perfeitamente. O senhor Osmar Pereira Mendes quer casar por sua livre e espontânea vontade com a senhorita Marina Guimarães Cabral da Rocha? Perfeitamente.
Há alguém que saiba de algum motivo que possa impedir este casamento? Eu. Então é assim, não é, seu vagabundo? Estás pensando que é só resolver me abandonar e ficar por isso mesmo? Este homem é meu, ouviram? É meu. A senhora, novamente? Quem está lhe pagando para representar esse papel? Ah, deve ser coisa do doutor Josias. O que é que você está pensando de mim, hein, seu cretino? O senhor está preso. Preso coisa nenhuma? O senhor enlouqueceu? Vamos, não adianta resistir. Está aqui o homem. Está me olhando. Venha cá. Como é que você se chama? Oscar. Meu irmão. Doutora. O senhor me desculpe, mas foi um engano lamentável. Eu não sou tão ruim quanto pareço. Compreendo perfeitamente, minha senhora. Conhecê-la foi um prazer. Marina, me perdoe, mas eu gosto de você de verdade. Foi a única vez na vida que não enganei ninguém. Mas pode ficar descansada. Eu vou-me embora. E nunca mais incomodarei você. Embora? Você está louco? Você vai se casar comigo? Isso é de você que eu gosto. Oh, como se tucha, meu beijo. Oh. Está aí uma ótima solução. A mulher de um banqueiro não deve ser fútil, deve ter personalidade. Eu também já fiz a minha escolha. Vicentina, eu sabia que você voltava. É, eu não pude resistir por mais tempo. Você foi o único homem, sua vida. Eu sou feliz. C'est passant. C'est passant. Divertidíssimo.